shouldn't. I was in front. Shouldn't. Well, they shouldn't. As if they're the best thing. Then I want to go to the other. Tudo bem, tudo bem.
Vai, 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 vai
Cristo, concentra, cara, foda. Merda. Vamos atenção na bala, bubu. É, para com isso. Olha, cadê a ficha porta, minha mãe? Deixa. Ao invés de expulsar o ator. Deixa, essa música que é transferida. Larga, deixa a confusão, pá. Deixa a confusão, pá. Foda-se. Deixa, fala.
Говорю, кого? Стой, стой, не могу. Bora, Cláudio, bora, Cláudio. É isso que o Nido mata, Cláudio. O Nido tem muito campo. O Nido não faz isso. Mestre, deixa o Olha, mas estou boa, eu tenho uma boa defesa. Caralho, fica no centro, caralho! Fica no centro, Ito! Mas fica no centro! No, no, ya te lo puedo llevar si tú mostras. ¡Ay! ¿Será? ¿Y qué manda, verdad? ¡Oh, ya fue! ¡Marca final, te quedan el cartón! ¡Vamos, te quedan el cartón! Eu não tenho organização de merda ali sim mesmo, mano. Foda-se. Vou querer essa brincadeira, mano. Você será que eu tenho que ser uma vez que eu vou tentar me cobrir, mano? Como? Isso é brincadeira, mano. Não, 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 não. Isso é mentira. Isso é mentira. Vocês estão brincando. Você conhece o negócio de bala, cara? Aí eu tomo um dia. Mas o dia não foi a opção. O dia não foi a opção. Porque nós é o árbitro, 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 nós é o árb
Não vou dar mentira. Eu não vou dar mentira. Nem eu, nem ninguém aqui.
Eu nu nimic de Falta de respeito eu não aceito. Falta de respeito eu não aceito. Falta de respeito eu não aceito. Por isso nunca falo, nunca te julga ali. Nunca te julga ali, mas gajo sem rapador de tamo cá sem mãe. Hoje, pronto. Bruno. Tiraram os 4 gols do que quando é que ficava? Já ninguém ganhava o jogo? Bora, Atlanta! Falta que merda ali, moço! Olha o gajo, onde que está? Viste onde é que o gajo já estava? Hã? Quando ele chuta a bola, viste onde é que ele já estava? Quase ao pé da área. Não, mano! Deixa eu ver. Será ao contrário de mandar para lá. Pois, o Pachão! Porra, moço!
Vă să-ți leu un cuză. Vă să-ți leu un cuză. Vă gaja de scuții cu mine. Mi-i stăli fără. Mi-i stăli cum mă dec. Da? Mi-i stăli cum mă dec. Pă mă odic că ajut de organizat sunt astea nouă. Mă gaja să-mi stăli să-ți spun. Pă mă, el chibe pală cu mică. Pă mică, pă pală cu mică. Că voi, că ți-a seră un contrar în ceaie, de bine cu se bocă grani, de bine cu se bocă spusă. Pă mă, că el toată că stă dur. Bola no jogo, paga para.
Ó, ó, mano, concentra-se psicologicamente, cara. Arbitro, não dá, tem que ser isso, senhor arbitro. Passou, companheiro, passou. Companheiro, passou. 5 Arbitro, foda-se! Arbitro! Arbitro, bate na mão dele na tua frente, senhor árbitro! Foda-se! Três contas. Nem sempre, na esquerda. Ele está sempre puxando a bola, vai lá. Ó, Wilton, Wilton, pé esquerda. Ó, besta, pé esquerda, aqui puxa. Da pobre que não tu abre, galera. Deixa, com o outro assim também tá bom pra passar. Bota-te na mão, não é só. Não disse para dar amarelo. Foda-se, e tu achas que isso é normal, mano? Foda-se. Vocês já não vêm a brincar com o dinheiro dos outros. Foda-se. Стасик, давай жестко с ними, блядь. Борь! Иди, Бруно! Essa fala do Senna de regulamento, acho que esta é só parte que tem que ser só de novo. Esta é só parte que tem que ser só de novo. Entrou no regulamento, está a ficar claro. O jogador acabou de ficar para dentro do campo. Está a dizer que é amarelo. O regulamento não diz isso. O regulamento já não diz isso, né? O rapaz, o fim do trabalho. O fim do trabalho. Era mata direto, mano.
Ora, mamă, mai se la sinjuri. Sunt 4. Esse mesmo. Cada corpo é isso, caralho! Bora! Toma, mano. Isso. Não, deixa a bola cair, caralho! Faturi, Yura! Faturi! Pronto! Está a vir boa, porque é boa, né? Está a vir boa, né? Está a vir boa, né? Bola, deixa a cair! A period! Vai,
Então faz um de rota e um empate de trato. E eles ficam só com uma de rota de trato. Eles passam na frente. Mas o objetivo de fazer é esse. Diogo, fecha, Diogo, só passa para frente, só passa para frente. Não vai ter sim. Seus objetivos é que não, mano. Seus objetivos é que não. Eles passam para frente, são mais exatamente o que tem que fazer. Deixa eu andar a ficar. Astrapa, desce, desce, Vou enquanto esse como organização. Apesar de esse de lado de treinar, não tem ninguém que está a ganhar. Árbitro vem para jogo, depois que bola é Vocês não têm.
Mas podem fazer isso.
Ребята, мы будем так приятно. Ребята, минута пять там. Минута летит, Юра, не спеши. Артём! Юра, на диогу, Юра! А Юра, я на диогу, на диогу! Vito! Bora, Bruno! Давай.
Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,